Olá amigos, tudo bem? Sejam mais uma vez bem-vindos ao nosso canal de boa. No início do programa peço seu like, seu compartilhamento, inscreva-se no canal. Estive conversando hoje com o secretário da CECID, né? Secretaria das Cidades, Rubem Júnior. Confira. Olá amigos, fazendo aqui uma entrevista com o secretário da CECID, Rubem Júnior. Está aí no mandato de deputado federal e para a gente é um prazer sendo recebido aqui na CECID. Eu começo perguntando ao nosso secretário, primeiro, a função de deputado federal, você teve 12 mandatos de deputado federal, como foram as principais ações que Vossa Excelência teve na Câmara Federal? Olha, na verdade eu peguei a pior Câmara de todos os tempos, eu peguei uma Câmara que tinha como presidente Eduardo Cunha, que hoje ele está preso lá em Curitiba. Peguei um impeachment contra a presidente Dilma, peguei a reforma trabalhista, peguei as votações da denúncia contra o Temer. Então, tudo que podia acontecer de pior naquela legislatura, aconteceu. E o melhor é que eu posso andar de cabeça erguida, sabendo que em todas as votações eu sempre estive do lado do povo, naquelas decisões que eram corretas. Eu posso andar olhando nos olhos das pessoas, sabendo que eu não envergonhei o povo maranhense. Tanto é assim que eu fui julgado, e o político é julgado pelo povo, nas urnas, na última eleição, e consegui mais uma vez ser aprovado. Então tem duas eleições seguidas que nós conseguimos passar de 100 mil votos no estado do Maranhão, mostrando que o nosso trabalho, que a nossa atuação tem tido o apoio e a aprovação popular. Importante agora, secretário, saber que você sai do executivo e vem uma gestão a convite do governador Flávio Dino. Eu lhe pergunto, como essa experiência já, claro, adquirida aí no Congresso Nacional, e agora vem para o campo para a gestão pública? Olha, foram dois mandatos de deputado estadual, estou no segundo mandato de deputado federal, mas quando o governador me convidou para assumir uma secretaria, não pensei duas vezes, porque é como se eu tivesse sido convocado para a seleção brasileira, comparando com o futebol. Afinal de contas, é um governo que tem aprovação popular. Flávio foi reeleito no primeiro turno, isso quer dizer que o povo do Maranhão aprovou a forma de governar do Flávio, apesar de todas as dificuldades. Apesar da crise econômica, política e financeira que existe e que nós sentimos todos duramente até os dias de hoje. Então, fazer parte desse grupo, fazer parte desse time que tem o poder agora de executar é algo, inclusive, para o meu processo de formação política como homem. Eu já tive minhas experiências como deputado estadual, deputado federal, precisava passar para o executivo. Eu já fui provado no campo da política, muitas vezes. Agora eu precisava também ser provado no campo técnico, mostrar que eu também sei fazer, que eu sei executar, que eu sei concluir as demandas, as políticas públicas que a população do Maranhão espera há tanto tempo. E quais as ações que o nobre secretário, com a autorização do governador, tem para o Maranhão, especialmente para São Luís? Olha, a Secretaria das Cidades mexe em especial com duas pautas. Eu destacaria a questão da habitação e desenvolvimento urbano. Na habitação, nós temos vários programas. Por exemplo, nós temos construção de casa nas cidades mais pobres do Maranhão. Nós temos a entrega de 1.700 apartamentos em São Luís, alguns deles, inclusive, na área Itaquibacanga, que é o caso lá do Penacó Paraíso. Nós temos um programa de melhoria habitacional chamado Cheque Minha Casa, que é justamente para as pessoas reformarem suas casas, onde o governo do estado doa R$5.000 em material de construção para famílias de baixa renda, de preferência onde tem idosos, deficientes, e o critério da renda é decisivo. Além disso, temos um programa de regularização fundiária, que é para resolver o terreno. O terreno vem antes da casa. Tem muita gente de São Luís que mora na sua casa há 5, 10, 20 anos e até hoje não tem a documentação. Então, nós temos também um programa de regularização fundiária para ser implementado, para ser avançado. E na área de desenvolvimento urbano, posso dar alguns exemplos. Nós temos um programa de recuperação de praças, nós temos a questão da pauta metropolitana. Nós não podemos mais pensar São Luís como uma cidade. Temos que integrar com Ribamar, com Passo do Lumiar, com a Raposa, com Bacabeira, com Alcântara, os outros são 13 municípios e vários problemas podem ser resolvidos em conjuntos. Temos um programa de revitalização de praças, tem a questão do nosso centro, que o governador determinou que nós revitalizemos o centro histórico de São Luís. Então, as tarefas são muitas, o desafio é imenso, o governador Flávio Dino nos confiou essa tarefa, porque sabe que a gente vai dar conta do recado. Importante também saber do secretário a parceria com o governo federal. Está andando? Está andando. A gente já tinha alguns contratos já executados em andamento com o governo federal. Até aqui não houve nenhum tipo de perseguição.
Eu sou adversário no campo da política do governo Bolsonaro, mas do ponto de vista administrativo a gente separa a mesma coisa. Uma coisa é briga na hora da eleição, outra coisa é somar esforços para resolver os problemas do Maranhão. Toda vez que tiver alguém que ajude a resolver os problemas, independente de partido, independente de filiação ou de coloração partidária, nós estaremos juntos trabalhando. Então, o que temos de contrato federal está andando regularmente na Secretaria das Cidades. Então, com certeza, o povo Maranhão, nos próximos 3 anos de mandato, pode esperar muita ação do governo do Estado, da parte da CECIP, secretário do governo. Eu gostava muito de ser deputado, é uma coisa que eu já tinha essa vocação, já sabia exatamente o que fazer. Para abrir mão disso tudo, a saída que tenho é trabalhar dobrado aqui. Então, eu acordo cedo, eu durmo tarde, eu me dedico, eu levo a sério isso, eu não fico na sala com ar-condicionado, eu vou para as comunidades, eu faço questão de visitar e vistoriar todas as obras. Isso é algo que eu aprendi no modo de fazer política do próprio governador Flávio Dino. Eu acompanho o Flávio desde que ele entrou na política, em 2006. Eu já ganhei eleição junto com ele e já perdi também. Porque é fácil muita gente apoiar e querer o apoio do Flávio agora, que ele é governador. Mas eu estou com ele desde o início. O Flávio foi meu professor na Universidade Federal do Maranhão, quando eu me formei em Direito. Ele foi meu orientador na minha monografia, na conclusão do curso. E isso eu aprendi com ele, justamente, de que o gestor tem que estar perto da população, tem que escutar muito. E o que o povo quer é resultado. E esse é o nosso desafio. Bom, vocês aí acompanharam a entrevista sonora com o secretário deputado federal Rubens Júnior. Agradeço pela entrevista e peço para você compartilhe, se inscreva no canal de boa e conto com você, hein? Forte abraço. Obrigado.